Pai, tá de fuzil os dois, olha lá pra você ver. Vai estourar a luz, mano. Estourou. Não, é a luz do carro. Meu Deus. Esse tá de fuzil os dois, você viu? Deu te falar pra você, viu, pai? Pelas rajadas aí. Isso é parado lá. CAK-47. São parados, olha lá o farol. Olha lá pra você ver, não, Isa, passa lá, ó.